Salve, salve galera, e aí meu povo, estamos de volta com mais um vídeo aí pra vocês. Dessa vez pra estar trazendo aí, né, duas atualizações. Primeiro a escândalo do Magrão, depois o pack de reboques aí LS do AM29, né, que saiu a atualização aí hoje também. Essa escândalo aí já é bem conhecida aí no Eurotruck. Eu não vou estar mostrando opcionais desse caminhão, até porque é muito opcional que ela tem. E outra, né, o Magrão postou um vídeo lá bem detalhado onde ele mostra todos os opcionais do mod, onde ele explica bem aí como usa o caminhão, tudo certinho. Lembrando aí que ela tinha um bug na versão anterior, que era deixar os faróis do tráfego tudo verde, né? Isso aí foi corrigido, não está mais com esse bug, tá funcionando filé aí na 1.36, tá ok? Então, galera aí que quiser ver o mod, ver os opcionais, vai lá no vídeo dele, eu vou deixar o link direcionado lá pro canal dele, que é onde saiu o download da Scania, beleza? O reboque, né, mano? É o reboque aí da AM29, os reboques eu vou estar mostrando aqui, até porque veio uma atualização, foi adicionado um reboque novo, né, no pack. Pra quem não sabe, é um pack compatível com todos os mapas, tá? Ele é reboque próprio, então aqui tá o container, né? Tem o porta-container aí. Aqui no porta-container você vai ter a opção de lanterna. Lembrando que o pack dele já vem com as rodas, tá? Então se você não quiser usar pack de roda, nem precisa. Juntamente também foi adicionado aqui nessa variação aqui agora. Você vai ter o baú refrigerado, tá ok? Tem o baú refrigerado agora também, que ele adicionou, né? Tem a grade alta, a grade baixa, a prancha e o sider. Lembrando que aqui na grade alta, tanto na alta como na baixa, você tem a opção de colocar a lona. Ela também tem a variação de eixos aqui, ó. Tá? Isso aí é padrão de todos, tá? Se você mudar ali, por exemplo, lá, colocar o baú, vai ficar o baúzinho aí no quarto eixo, é lógico, né? Você vai vir e vai remover a lona da granel, né, mano? Você não vai querer andar com um baú escrito guerra da lona na lateral. Aí aqui você tem o para-barro, né, o para-lama, né, para quem quiser. Esse primeiro é a opção para quem vai colocar o lameiro, o lameirão realista, né. Aqui é a luz do lameiro. Aqui você coloca as lanternas, lembrando que esses opcionais é para as outras variações também. E se você trocar aqui o para-lama, se você escolher o de baixo, aí já vai ter ali o random ali. Então, ok, galerinha? Lembrando que esse baú só tem essa pintura aqui. Na grade alta você pode estar configurando a cor que você quiser aí, tá ok? Na grade baixa a mesma coisa, tá? Aqui nós temos a prancha e o sider também com as suas devidas cores aí funcionando, você pode colocar a cor que você quiser, belezinha galera? Então, link de download do pack de reboque direcionado para o canal do AM29, link da Scania direcionado para o canal do Magrão. Só curtir o vídeo dele lá, mano, assiste lá. Quem for nesses canais aí fazer o download dos mods, dá uma moral pros caras lá. Lembrando aí que o AM29 tá pra soltar um pack de caçamba aí também, né? A meta lá do vídeo do canal dele lá, 6.500 inscritos que ele tá liberando. Galera que curtir, vai lá e dá uma moral pro cara lá também, é nóis, valeu? Então galera, muito obrigado, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Rise Gamer, valeu, tamo junto e eu fui!